Em Cláudio, o Ryusuke parece se importar com relacionamentos, como amizades e namoros apenas como uma forma de status. Poderia dizer se há algum motivo especial para que ele não consiga acreditar nesses relacionamentos de uma forma genuína, apenas pelo dinheiro e não por sentimentos? E isso seria de alguma forma uma escolha política do filme? おっしゃる通りなんですけれども、主人公に何かポリティカルな意味を持たせたり、あるいは何か社会のある問題をテーマとしてそこに盛り込んだりしたつもりはありません。そうではなくて、現代の日本によくいそうな、ごく普通の、たった一人で生きている人間、いかにもいそうな男というふうに設定して自然に洗うようになりました。一言言うと、彼はもちろんお金をどうやって儲けようかということをいつも考えているわけですが、それは彼が生きているということですね。あれをやらないと彼は生きていけない。何か有り余る財産があったり、すごい何か特別な技能を持っているわけではない。全く何の取り柄もない普通の男が何とか生きていくために、お金しか頼るものはないっていうのは、いいこととは思いませんが、非常にリアルな現代の姿だと考えています。Antes de qualquer coisa, preciso dizer que é um grande prazer estar falando com você, que é um dos meus diretores favoritos de hoje. E uma coisa que me desperta muito ao ver Cloud é que, enfim, em primeiro lugar, lá na virada do milênio ainda, você realiza Pulse, que é um filme que põe em diálogo esse mundo dos mortos ou do sobrenatural através do digital e o mundo dos vivos. Mas trata das relações materiais e do capitalismo, também mediado pelo digital, quando a gente fala especialmente de Cloud. Como você enxerga o seu filme, que tem por característica planos mais econômicos, característica de estilo muito própria dos seus filmes, mais alongados, mesmo em momentos de conflito, porque a gente está falando de um filme aqui que você mesmo disse que gostaria de realizar um filme de ação, mas você se utiliza desses planos mais econômicos, mais alongados, num cinema hoje cada vez mais ansioso, mais veloz. カイロの時と今では、同じようにインターネットという素材を扱っていますけど、だいぶ違った扱いをしています。25年前ですね。25年前は、すごく、カイロという映画は、ホラー映画でしたけども、インターネットというのは、一つのホラーなり、あるいはファンタジーなりが、ファンタジーのようなドラマが形作られる一つのきっかけとして、カイロのようなフィクションを作ったんですけども、今はものすごくありふれたものです。ファンタジーでもフィクションでもない、どこのうちにもある、みんな使っている、ごく当たり前のもの、日常的なもの、現実的なものの代表としてインターネットを使いました。そうなんですよね。ゆっくりしているなと自分でも思います。例えば主人公をヤクザにしたり、あるいは主人公を刑事にしたり、あるいは軍隊の兵士にしたりすると、もっとアクションがどんどん起こって、まるでアメリカ映画のような展開になるのかもしれないなと。そういう映画僕見るのは大好きなんですけども、どうもね、自分の映画にヤクザとか兵士とか刑事が、刑事は場合によって出ますけども、あんまりそういう人は身近にいないので考えていくと、なかなか動かないんですね。問題だなと。僕の欠点だなと思いますが、でも、どうなんですか、すごく早くどんどん物事が起こる映画も僕は大好きですけども、早すぎる気もしますね。例えば昔の映画、例えばアルフレッド・ヒッチコックの映画とか見てると、なかなか事件起こらない。しばらくはなんかその人間の描写とか、恋人との関係とか、しばらくあってやっと殺人事件が起こるとか、とは思いますが、僕はなかなかそれができなくて、欠点だなと思いつつ、でも
映画の歴史の中ではゆっくりした映画もあったので、そっちに僕は多分近いんだろうということで、自分ではもう仕方ないことだと納得しています。Eu notei que desde o Kandagawa Pervert Wars, passando por Tokyo Sonata e chegando em Cloud, seus filmes sempre têm um interesse muito forte por um núcleo familiar quebrado ou em crise. E é algo que eu também vejo muito presente nos filmes do John Cassavetes, que é um diretor que você já falou em outros momentos que você gosta muito, é um dos seus diretores americanos favoritos, salvo engano. Você diria que há alguma influência do cinema do John Cassavetes no seu cinema? あるかなと思ったんですけれども、いかがでしょうか。なるほど。それはまたすごい名前が出ましたね。まず、ジョン・キャサベテスは、大ファンですし、全部見てますし、ものすごい偉大な映画監督だと思っていますが、彼の真似をしようと思ったことはありません。キャサベテスの真似などは到底できませんね。だから、自分では到底似ているとは思っていませんが、やはり大ファンなので、知らず知らず何か影響を受けているかもしれません。ちなみに、ジョン・キャサベテスに何か影響を受けたかという質問をされたのは初めてです。僕、そのキャサベテスの名前はあんまり出してないんですけど、もう何十年もいろんな取材を受けてきて世界で初めてその名前を出されました。ちょっと動揺しています。Na relação do Ryusuke com seu ex-chefe na fábrica, eu sinto que há um rancor muito grande do patrão por não entender bem os objetivos e anseios de uma geração mais jovem. O Ryusuke não parece acreditar no sistema econômico tradicional e entende que o único caminho para ser bem-sucedido é uma sucessão de golpes atuando à margem da lei. Você diria que o ímpeto de vingança do patrão parte dessa incomunicabilidade entre gerações que cresceram em mundos diferentes e viveram a juventude em realidades diferentes? E como isso se amarra à destruição do núcleo familiar que vemos em seus outros filmes? そう考えていただいていいと思います。世代が違う。これもしかし、よくあることだと思います。すごく特別な状況を描いているんではなくて、コミュニケーションを取ろうとする人と、いや、コミュニケーションなどは、必要ありませんっていう人との断絶ですね。働く側と雇用している側がコミュニケートをする必要など全くないと考える人と、いや、やっぱりコミュニケーションを取ろうとする人とのギャップということだと思います。よくある、どんな組織でも、どんな会社でも、世代もあるでしょうし、世代に限らず、多分経営者と労働者みたいな中では、そういうギャップって多分あるんじゃないかと思いますね。Só agradecer pelo tempo, foi uma honra falar com você. Somos muito admiradores do seu cinema e ansiosos pelo seu próximo filme. E parabéns pelo Cloud. とても楽しかったです。ありがとうございました。Muito obrigado. Muito obrigado.